Olá amigos, olá amigas, olá chavalos e chavalas que passem gamers. Espero que esteja tudo bem com vosotros, já sabem, ser feliz e bem-vindo aqui ao canal. E hoje vamos armazenar aqui cerquita um trocozito e um tutorial para os nossos subscritores. Aqui vacas de ensilagem, onde nós queremos aqui na nossa granja. Como armazenamos as nossas vacas, já que atingimos o limite e temos um falho que não podemos armazená-las no armazém e depois ir a recorrer. Já tenho aqui muitíssimas vacas hechas. E necessito de volver a cortar o terreno, mas antes de iniciar um novo corte, temos que limpar o terreno. Mas para isso, temos primeiro armazená-las. Então, um saludo especial para todos os subscritores, já sabes, ser feliz e bem-vindo aqui ao canal. E se não está subscrito, subscreve-te. Está muito entretenido. Ao início não tanto, porque não temos muitíssimo dinheiro para passar, mas também já vos deixei aí um truque como ganhar dinheiro facilmente. Também podemos vender as pacas de ensilagem, só que não dá muitíssimo dinheiro. Por isso aproveitamos para alimentar as vacas, ensilagem para alimentar as vacas e deixá-las a 100%. Creio que mais dois. Outra mais. Está completo. Já podemos levar para cerca da las vacas. É muito simples este truco. Onde podes armazená-las onde mais te convenga. Vamos armazená-las aqui. Cerquita, mais encostadito. Bem, temos o truque é o seguinte, temos que abrir o mapa, defende vários e, por exemplo, se queremos restabelecer o defende vários, que é o que estamos trabalhando, e se há ido para o parque. Agora buscamos o remolque. Onde está ele? No assiste. Está um pouco. Temos que ver qual era primeiro antes de.
Este não é. Aqui vos colo pelo nome. É este que temos que restabelecer. E se chama. Está aqui. Vem para cá. Arcosino. FSX. Então vamos à máquina. A máquina é esta. E restabelecer. E estão aí as máquinas. E vem parar ao parking. Porque se nós outros levamos ao armazém, não dá para descarregar, é um falho pequeno, não te deixa descarregar. Descargas, não te deixa depois carregar a empacadora. Empacadora não, é a máquina para depois alimentares. Oi, que tenho um acidente grave. Lá é o nosso Fendit. Está aqui uma, não vamos deixá-la para trás. Ai. Podes armazená-las onde queiras. Estou jogando com o comando da PlayStation, comando Bluetooth. E vos vou fazer agora o troco sem o mando. Teremos que escorrer direitas, o mais aproximado possível, senão não dá. Como se consegue muitíssimas pacas, é simples também. É passar várias vezes a cegadeira, máquina de corte, cortar, uma massa, creio que leva duas massas, sim, leva duas massas, e a ser empacar. Recorrer, que já não leva mais nenhuma. Vamos para dentro. Será que é uma viagemzita da parte de dentro? Como vejo, estão aí as pacas.
nós necessitamos de conhecer mais algumas. Sejam justos. Vamos meter aí. Creio que já estou tocando. Agora, puxá-las um pouco mais para trás. Não dá. Então, é aqui arriba onde tem o ponto, o fendo vário, e hacemos restabelecer. Ok, agora temos que ir a este, que é Arcosim FSX6372, restabelecer, sim, ok. E nós cadamos a parte dentro. Ah. Se quedaram aí acopladas, mas não faz mal. O que interessa é que elas quedem aqui certinhas. E volvemos atrás. Atrás não, volvemos outra vez ao trator. Assim se quedam mais cerca da zona onde tu vas alimentar os animais. Já não, agora perdes tempo em restabelecer, volver a ser esta manobra toda, mas não perdes tempo depois para os animais, para alimentar as vacas. Vamos por aqui para o meio do campo. Vamos tentar carregar erva. E aqui a ensilagem. Dá para carregar também no mesmo remolque. Já sabem, se tiverem alguma dúvida, deixem-nos aí um comentário. Ou se algo não está funcionando bem. Já vos darei um vídeo tutorial. Que já está no limite, não, cada um dos mais. Já se queda também aí as vaquitas com muitíssima alimentação. Tenho que ser pacas de paja, mas estão terminando.
Ei! Está de herência. Ora bem. Ainda cabe outro lote. Ora bem, mapa. Sim, restabelecer. Vamos agora restabelecer também. E volvemos aqui à garagem. É comprado a pick-up. A pick-up no em relação ao Farming Simulator 20. Aqui quase que só sirva para transportar os cavalhos. Então, todavia não tenho cavalhos. Mas usarei um videozito dos cavalhos brevemente. Já tenho ensilagem para uma temporada. Duas mãos. Aí não cabe mais. Vamos armazenar aqui neste cantito.
Ah. E acemos outra vez ao mapa para restabelecer. Vamos só remolque, arco ao sino e restabelecer. Já temos aqui as nossas pacas. E aí, as pacacitas. Bem, amigo, espero que tenhas entendido, compreendido. Vamos acabar de limpar o terreno. E vamos levar as restantes para Las Ovejas, que é o que necessita também. As ovejas só necessitam de erva e heno. Nós já tenho erva aí nas ovelhas. Agora que me estou lembrando. Deixa ver. Sim, já aqui tenho um lote de erva para alimentar as ovelhas. Essa aqui. Por isso não necessitamos de mais erva aí nessa zona. Necessitamos é de alimentá-las. E já está completo. Já aqui tenho para ser mais pacas. Este é eno, eno. Aqui tenho todas as ferramentas para assar. Aqui a zona de erva. E já podemos passar de novo a cortar. Bem, amigos, então isto é tudo por hoje. Já sabe, ser feliz. Se não está subscrito, já sabe, se subscrito. E até à próxima. Tchau, tchau. Bye, bye. Fui. Se está mesclando, por isso vamos ter que passar de novo para ser hieno. Se está transformando em erva. Até à próxima, amigo. Tchau.